líder nacional Kairala Sanana Gusmão foi em visita a Sadozo Mahuno Bulera Karatayanu Nerate, a foi em Vila Husi Raioa. Kairala Sanana Gusmão a foi em Vila Husi Raioa a catliba visita Jardim dos Jores Metinaro, onde foi homenagem para Sadozo Mahuno Bulera Karatayanu. Embocatura muito, muda a política, tem político Lugné, política lá de Aquida, haloita Ohomalo, haloita Raquetagmalo, muito Gonia, depois Mahorutan, Malcones, tudo muito, Hanoi, Hanoi, Rodi, muda a tia Fretilini, minha ideologia na Bé. Da dia que teve esta mahala moas e gailara em Mabarak Mate. Hoje cria espírito de unidade nacional. Vela obriga a maída a tohalo funo, tem que estar mal fredelinho. Pois não é uma que na cloca. E é, depois da reunião, o nome da rua. Nós temos lá muito, e de barra em bar, e de barra falera em bar. Dá-lhe rumo problemas urgentes. O povo não foi no dia, mas que a mentira muito fale. Foi na hora que eu não conheci uma corona, eu tenho lá com a minha ali. Mas bem, mas um não fier, um espírito. A tu tahan onde teiros desde 99 mais nem, ou onde moras nem. A mexila a lua e ao sei, não fati. O povo mosteiro sela, ser consistente, hoje tem princípios no meio da traça e a helara. De 2006, 2007, que morreu o problema boto, vai-te morrer a rua. Estraga malo, arrumalo, forças de tiro, vale tão polícia, cemitério, Sirne Rati e Hernavan, Sussa de Teves, a minha não encada. Tem que participar onde está, pois resolve o problema. Fundador, partido CNRT, mas que rumores, mas que sinto fraco. Eu me sempre conto o meu exemplo consistente, persistente e a situação em que moras nem, teiros nem, troco, clio-te a Deus. Me bem, e de lá com Deona, e de lá com Nia, lá com fisicamente, e de lá a Lelora. Me bem, e tudo, me bem, americano é. Tenho orgulho, também é uma ida de família, é tudo. É tudo na participação e a luta no da membro do Comitê Central. É tudo na vontade de continuar na fase de luta e a situação no bem difícil. E 80, 81, também a minha rua direita como membro do Comitê Central. Depois já me muda, muda a política. A me seis anos, Fretilinho, era de fundo também. E está tal revolução do RNB, saíta lá o Cungan, revolução daí. Mesmo que moço CNRT, CNRM, e que os falem, mas CNRT, Rodita, para voto é 30 de agosto de 99. E a Tina, na Bé, início, o processo foi um, né? Coitado, Rane Allen, é tantistro. Os 99, mas nem tinha renúncia sem rua. Nem é tudo. Bele. Bela aguenta. Saudoso, Mahuno Bulere Karataya no mate e a sexta lorong ronu resinghat, no hakoi e a terça lorong ronu resinghalu fulan setembro, tinang ne. Jimmy Fernandez, Juvial da Costa, GMN. Kita halua, subscribe, no haneang butang notifikasaun, atunun ne itabosira labelela kong informasaun fong usiami. Obrigada.